o drible. Era o João Paulo por ali. O cruzamento, o desvio, a bola vai na área. Selma Ramon no travessão! Ele entrou contra o Criciúma e pegou uma bola de primeira, como essa, que explodiu no travessão do Londrina. O Lucas Frigeri se esticou. E a bola... Ezequiel tentou a jogada pelo meio e perdeu a bola. A chance é boa de contra-ataque para o CRB. Avança pelo lado direito, entrou na área, bateu cruzado! Gol! O Henrique Fernandes cantou a pedra. É pelo lado direito do ataque que o CRB poderia encontrar uma boa oportunidade. E assim foi, no contra-ataque puxado pelo Anselmo Ramon. Escanteio para o CRB. Bola viajando na área, desvio! Gol! Na bola parada, com chuva. O toque de cabeça sem chance para o Lucas Frigeri. Subiu o Anderson Conceição. E subiu também o Guilherme Romão para cabecear no cantinho e fazer o segundo do CRB. Jogo no Rei Pelé. E lá vem o Londrina. Boa bola enfiada no meio da defesa. O chute por cima. Gol do Londrina. O Tubarão, desde os primeiros instantes do segundo tempo, já havia deixado muito claro que estava A intenção é sempre essa, conquistar um espaço maior mais à frente no campo. E tem, com Clinton. Vai chegando Londrina, invadiu a área, bateu no canto. Diogo Silva! Na disputa pelo meio, Clinton. Avançou bem. Paulinho Mocelin. Vem pelo lado direito com Ezequiel. Londrina chega mais uma vez. Batida cruzada, Diogo Silva! A sobra do Clinton para fora! Se o Clinton se afobou, o Anderson Conceição foi muito bem nessa. Diego Jardel avançou pelo meio e a falta, mais uma. Falta do CRB. E tá expulso o Auremir.